gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui com vocês para fazer uma slime Jiggly. Então vamos lá. Primeiramente eu vou colocar a cola. Deixa eu abrir aqui. Você coloca a quantidade que você quer da sua slime, ok? Depois, logo em seguida, você vai colocar o corante. Eu vou usar corante, deixa eu ver, vou procurar aqui. Eu acho que eu vou usar esse corante roxo. Corante roxo, pra slime ficar roxo. E essa slime eu acho ela muito legal. Eu já vou misturar. Gente, é muito bonito. Agora você vai colocar... Eita! Você vai colocar a espuma. Eita! Depois que você colocar a sua espuma, você vai misturar e já pode ativar. Não precisa colocar muita espuma, tá? Agora eu já vou ativar. Ai, gente. Aí você já pode ativar a sua slime. E, gente, vocês não podem, tipo, ativar no ponto de pegar na mão. Você tem que deixar um pouco grudenta. Aí depois eu explico o que tem que fazer. Tem que deixar ela sempre um pouco grudenta no pote. Porque essa slime Jiggly é diferente das outras. Depois disso, gente, você vai pegar o quê? Você vai pegar água. Depois que você pegou água, você vai pingar bem tiquinho. Você vai colocando água aos poucos. Aos poucos mesmo. Para não ficar muito aguada. Vou colocar mais um pouquinho. Se a sua slime tiver com uma consistência um pouco grudenta, você coloca mais espuma, ok? Então vamos lá. Eu vou misturar um pouco aqui. Gente, a minha já tá dando ponto. Ó. Vou colocar um pouquinho mais de bórax. Pra ficar bem melhor. Acho que vai ficar com uma bem textura de geleca. Tá esticando muito. Parece que tá muito boa, gente. Então, ó, já vou colocar a mão nela. E tá um pouco grudenta. Acho que eu vou colocar um pouquinho mais de bórax. Gente, tá ficando muito boa. Ó, gente, tá esticando muito.
Gente, eu vou agora ativar com a mão, porque se eu colocar mais bórax, ela fica dura. Eu vou acelerar o vídeo, porque se eu ficar assim, vocês vão enjoar até. Gente, tá muito grudenta. Não sei se eu coloco um pouco mais de bórax. Eu acho que eu vou colocar. Pode colocar. Pronto, coloquei um pouquinho mais de bórax. Vamos ver se ativa mais e para de grudar na minha mão. Vou colocar um tiquinho mais. Bem pouquinho pra não ficar dura. Porque se ficar dura, né? Ninguém gosta de mexer em slime dura. Gente, tá muita sensação de igli. Eu acho que eu vou deixar ela aqui em cima da mesa e eu vou passar bórax na minha mão. Ah, funciona fazer isso, gente. Conselho vocês a fazer. Você não deixa a slime dura, mas a sua slime não gruda na mão porque você passou bórax na mão. É como se fosse uma proteção que ela tem. E, gente, olha como o resultado dela. Ela ficou muito boa, muito mesmo. Olha, estica muito. E tá bem digli, muito mesmo. Olha o clique dela. Tá muito alto. E olha isso, gente, ó. Tá fazendo bastante barulhinho. E esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ative as notificações clicando no sininho e tchau, tchau!